Simon! Buenos dias, Megali! Grande presidente! Acorda, galera amada! E acorda atento, porque já vamos direto ao anúncio do dia. Atenção! Tem música. Tem um anúncio no Instagram, que é o seguinte... Vendo pernilongos de raça. Pernilongos de raça? É. São todos muito românticos. É pernilongo. Cantam no pé do seu ouvido toda noite. Ah, que delícia. Inferno. Vendo pernilongos. Isso é um inferno, né? Tá demais, hein, presidente? Não, você tá assim, pegando do sono, aí vem. Aquele barulho de Fórmula 1, sabe? Ah, é mesmo. Aí pega a raquete. Tem que ser um Rafael Nadal pra acertar. Nossa. Pra acertar a porra da Muriçoca. Mas quando acerta é uma delícia, né? Opa, que casa. Ontem foi o US Open. Roland Garros. Eu me sinto serial killer. Ele queime no inferno, perdeu logo. Serial killer de Muriçoca. A raquetinha de pernilongo tira o pior da gente. É, exatamente. Só que pior que você tem, vai tudo na raquete. É tudo na, é. Pegou na raquete, você vira o Dr. Hyde. Imagina a casa do Guga, né? O vizinho fala, nossa, não, tá matando pernilongo. Charapova. Piada pronta. Ah, ô presidente, presidente, antes disso, tem um monte de ouvinte pedindo... É mentira, eu. Não, tem ouvinte também. Não, alguns ouvintes pedindo, como seria o FH, né? Dando conta dos pernilongos na casa dele. Temos... Antes pernilongos. Pernilongue. Não é Xandão. Não é você. Le pernilongue se chate. Como é que é? Le pernilongue se chate. Je vou matar tudo. Eu vou embora pra Paris. Je vou matar pernilongue. Paris não tem muriçoca. Esse repelente é Merlot. Esse repelente é Rosé. Essa raquete é Wilson. Simão, é piada pronta. Partido da Mulher lança homem para a Prefeitura de BH. É sensacional. Ai, gente. Tá com Valdeci. Valdeci? Pior. É o Cabo Xavier. Ah, não. É o Cabo Xavier. Para o Partido da Mulher. Não basta ser mulher, tem que ter um cabo. Mas o Partido da Mulher elegeu um deputado na última eleição. Um. E era um cara. Só que era eu acho um que, homem. Só que eu acho que para se disfarçar ele era cabeludo e usava rabo de cavalo. É partido misógino. É. Ô, Simão, o que que tem aqui? Aviso ao Bolsonaro, é isso? Ô, Megali. Como é que letra, hein, João? Aviso ao Bolsonaro. É isso mesmo. Aviso ao Bolsonaro, Megali, que era para acabar com a mamata. Não com a mata! O Bolsonaro achou que era um assessor gago, né? É. Tem que acabar com a mamata. Ah, com a mata? Mamata. Ah, entendi. Positivo. Ok. Simão. E devido ao adiantado do tempo, para terminar, o chargista Miguel Paiva achou um novo nome pro programa social do Bolsonaro. Mas é Breaking News? Ah, sempre é. Sempre é. Boemba, boemba. Novo programa social, atenção, gente. É, porque ele quer um programa social. Mas não tem um nome, o Renda Brasil virou-se Renda Brasil. Tá proibido falar, né? Tá proibido falar.
Lenda Brasil. Então, o jardinista Miguel Paiva achou mais prático para até 2022. Bolsa Naro. Tá resolvido. Tá lançado o tá lançado então o Bolsonaro, presidente. Esta manhã. Esta manhã. Beijo.